Vamos falar de trânsito. Na noite de ontem, a Companhia de Policiamento de Trânsito, a CPTRAN, registrou um acidente envolvendo dois automóveis na Avenida Euclides Figueiredo. Cinco pessoas ficaram feridas. Segundo informações, o condutor de um dos veículos tomou um antialérgico, ficou sonolento e acabou entrando na contramão da direção, ocasionando o acidente. SAMU e Corpo de Bombeiros socorreram as vítimas. Que situação, hein? O cara tomou um antialérgico, passou mal e foi dirigir. Presta atenção aí, tem remédio que tem essa indicação. Quando você toma, tem lá, ó, evita dirigir, evita operar a máquina, porque pode causar sonolência. Infelizmente, a gente viu isso aí que aconteceu, né? Poderia até ser pior, né? Graças a Deus, as vítimas sobreviveram.